Fala galera, fala baixinho. Fala galera, tudo bem com vocês? Tô não gritando longe de vocês. Fala galera, tudo bem com vocês? Um olá para todos. Olha eu aqui já novamente com um novo vídeo, com os mais usados da semana, aquele top 10 perfumes favoritos da semana, aqueles perfumes que eu mais gostei de usar nos últimos dias e que eu recomendo para vocês conhecerem. E deixem nos comentários quais são os perfumes que vocês mais usaram nos últimos dias, nos últimos 7 dias, nessa última semana. Mas antes disso, vocês que já gostam de vídeos de perfumes de mim, manda aquele likezinho pra dar uma moral pro nosso canal, assim o YouTube começa a recomendar mais vídeos meus para vocês. Quem ainda não é inscrito em Ama Perfumes, inscreva-se. Já clica aí no sininho para ativar as notificações. Quem me segue no Instagram, no TikTok, que é @JohnnyTognelli, fica por dentro de tudo que vai acontecer no nosso canal. Acompanhe as minhas loucuras de quebra. Eu faço interações, sorteios lá pelo Instagram. Sem mais delongas, vou mostrar para vocês perfumes masculinos, femininos, nacionais, importados, unissex, contratipo, perfume designer, perfume de nicho. Aqui tem perfume. Eu vou mostrar para vocês perfumes que custam entre R$ 50 a uns 1.200. Isso é que é ser eclético, né? Então vamos lá. Gente, para esse vídeo não ficar tão longo, vamos começar. Vou começar com um perfume masculino. Um perfume masculino, adocicado. Já entrou como favorito do mês aí que passou. Gosto bastante dele. Eu falo, galera, que eu mais ou menos de 2000 e. Eu me lembro que em 2010 para 2011 eu tava numa vibe gourmand de perfumes masculinos mais doces. Aí eu parei, saí dessa pegada. Aí, né, passou 2012, 13. Quando foi 2014, eu voltei a gostar dos perfumes gourmands masculinos de novo, né? Aqueles perfumes masculinos unissex que são doces, adocicados, gourmands. E aí, fiquei até 2015, aí 2016 enjoei. Aí agora, ó, fiquei de 2016 até 2021 sem estar tão fãzão de perfumes gourmands. Eu até usava alguns, mas eu não tava naquela vibe. E galera, eu tô agora nessa vibe, tenho gostado. E o Scandal Plum masculino, né? Scandal Plum, se é Plum, é masculino, né? Eu vejo gente falando Pour-Homme. Não é Pour-Homme, não, tá, gente? É Plum. Francês, homme, tá? Ah, não é inglês pra falar homme, não. Só não tô chamando atenção de ninguém, não. Estou. Isso daí é mal de professor de línguas mesmo, né? Fazer o quê? Mas é Plum. Scandal Plum. Tá bom? Ou Scandal, né? Porque muito eles falam Scandal. Ou Scandal, tanto faz. Que é a mesma palavra em inglês e francês. Então você pode falar Scandal Plum ou Scandal. Perfume bem gostoso, maravilhoso. Gostei. Tem resenha no canal. Vê se eu coloco nos cards pra vocês, galera. E esse daqui, né? Eu comprei com o vendedor Maicon Vigarani. Sempre falo. Vocês que querem perfumes importados, originais, com preço mais em conta. Tem vários vendedores que eu indico aí pra vocês, tipo o Maicon Vigarani, que é um vendedor aí que eu. A maioria dos meus perfumes eu comprei com ele. Tem a Dani Galego, a Simone Sanches, tem vários. Tem a Manu dos Perfumes da Manu, o Anderson Moura, do Mundo Perfume. Vou deixar todos esses contatos na descrição do vídeo, tá? O próximo perfume, gente, é o seguinte perfume. É um perfume feminino que a minha amiga Angel. Eu falei que me bateu a vontade de usar só agosto. Na outra semana, eu tinha usado Maragosto. Aí essa semana, né, voltou a dar uma chuvinha, deu uma esfriadinha, tanto que eu não tô nem sentindo calor, tô cheio de luz aqui, casa toda fechada. E eu confesso que até deu uma esfriadinha aqui, tá? E aí eu falei, o sol agosto para dar uma esquentada. Gente, esse perfume parece que o sol, colocaram o sol aqui dentro. Sabe aquele perfume que esquenta, que tem cheiro de um entardecer, aquele cheirinho quente? Parece aquele cheirinho do sol batendo na sua pele. Maravilhoso, maravilhoso. Ele é da Avatim, tá? Uma indicação da minha amiga Angel, Andréa Angel, perfumada. Adorei. Esse daqui, ele não é tão unissex quanto o Maragosto, mas eu gosto do cheiro dele. Ele é quente. Já vi gente falando que ele parecia com o Versace, o Christian Noir. É o mesmo que você falar que, pra mim, que um árabe é a cara de um coreano. Esse perfume aqui é tão parecido
conversar de Crystal Noir quanto um árabe, ele é parecido com um coreano, tá? Mais ou menos vocês saberem de como é parecido. Chega até confunde, tá? Sarcasmo, tá, gente? Vamos lá. Próximo aqui é como dizia minha avó, Davão. Minha bisavó, Davão. Perfume do padrinho que eu ganhei da Sil Gomes de presente de aniversário. O Faraway Royale. Gente, que baunilha maravilhosa. Gente, agora que tinha essa semana que deu uma esfriadinha. Cara, eu caí de nariz nesse perfume de pele. Faraway Royale. Gente, pra galera aí que quer uma dica de vendedor de perfumes da Avon, não tem uma revendedora de Avon perto da sua casa, quer comprar na Shopee pra comprar com frete grátis, indico a minha amiga Sol Garrote do Vidinha Perfumada, tá? Ela vende perfumes da Avon. Vários da Avon eu compro com ela, mas esse aqui eu ganhei da minha amiga Sil Gomes. Sil Gomes, beijo, minha querida. É um perfume feminino, mas é bem unissex, tá, gente? Tanto o Faraway Royale quanto o Faraway Beyond é aquele perfume que tanto homens quanto mulheres podem usar. Um perfume que eu tirei aí do fundo do baú. E aí me olhei pra ele e falei, cara, que vontade de usar esse perfume, já tem tempo que eu não uso. É um perfume bem de clima outonal, inclusive até ontem eu saí usando ele, que é o The Blend tradicional de O Boticário. Não é o The Blend Cardamom. Cardamom já entrou na outra semana, entrou nos favoritos do mês, já soltei resenha do The Blend Cardamom, mas o que entrou aqui essa semana foi o The Blend tradicional de O Boticário, um perfume masculino bem gostoso. Tem gente que fala que ele não vale o que custa. Esse aqui eu ganhei do Boticário, não vou falar que eu comprei. O The Blend Cardamomo eu comprei. Esse aqui eu ganhei do Boticário, mas se o Boticário não tivesse me dado, eu teria comprado, tá? Porque era um perfume que me interessava muito e eu gostei muito do cheiro. Para mim, simplesmente demais. Um perfume aqui, gente, esses dias é um amigo meu, né? Eu tinha chegado assim, ele sentiu o meu cheiro e fala: Johnny, o seu cheiro é irreconhecível. Aí o meu cheiro é. Ele, o seu cheiro, você tem um cheirinho de limpeza. Aí eu. Ah, é o meu cabelo que cheira a Samia. Gente, o meu cabelo cheira a Samia. Gente, pode passar perfume no cabelo? Não, não, não. Gente, meu cabelo eu corto uma semana sim, uma semana não. Então se queimar, eu cortei. Eu só não deixo bater no couro cabeludo. Mas eu jogo assim, ó. Perfume mais ou menos assim, ó. Eu tô falando de quem é homem que corta cabelo assim, ó. Eu faço assim, ó. Jogo distante. Ai, o meu amaciante, o meu desinfetante, o meu sabão em pó, minhas roupas brancas limpas que saíram da lavadeira, lavadora lá de roupas. Ai, Jesus, que perfume maravilhoso. Samia da Terra. Aí ele falou. Aí eu falei, ah, é o cheiro do meu cabelo, né? Ele é porque fica exalando. Parece que eu tô com outro perfume, mas meu falo, a gente fala que meu cabelo cheira a Samia. Ai, gente, esse meu frasco já tá aqui. Meu frasco de Samia já tá na metade. Misericórdia, não vai dar pra aparecer aqui não, só contra a luz. Gente, meu Samia tá por aqui, já tá. Meu 20º frasco, gente, eu já perdi a conta, acho que esse aqui é meu oitavo, sexto, oitavo frasco de Samia. Maravilhoso da Tera Cosméticos, que eu já nem falo mais que ele é inspirado no Clean Warm Cotton, que ninguém conhece o Clean Warm Cotton, que é o perfume que a Xuxa Meneghel usa. Esse Samia foi inspirado nele, é um perfume que tem uma pegada bem unissex, que homens e mulheres adoram. E galera, o que eu posso falar para vocês é o seguinte: amo esse perfume se tornou minha assinatura. O povo cheira Samia, já fala, Johnny tá por perto. É incrível. Gosto de usar ele todos os dias. Pode estar calor, pode estar frio, pode estar o que for, tá? Vou deixar, gente, na descrição do vídeo aí o site da Tera Cosméticos. A Tera envia para todo o Brasil. Tera tem loja em Piracicaba, São Paulo. Se você mora em Piracicaba ou São Paulo, por favor, vai por mim na Tera, porque eu tenho inveja de quem mora em Piracicaba no, em São Paulo, porque eu queria muito ir na loja da Tera. Então, se aparecer lá, fala que eu mandei um beijo pra galera de lá, pros vendedores, pra quem estiver lá. E quem quiser saber onde que é o endereço, né, dessas lojas, tá no site o endereço certinho, tá? Na descrição do vídeo. E agora, bora pra um perfuminho mais carinho, um perfuminho. Esse aqui eu comprei com o Anderson Moura do Mundo Perfume. É um perfume mais carinho. Gente, eu sou doido. É o que eu falei com vocês. Eu compro perfume de 20, 30, R$ 40.
Mas se eu gosto de perfume de R$ 1.000, eu compro também, porque pra mim o que importa é eu gostar e me sentir bem. É um investimento que eu amo. Esse aqui é o Beach Hut masculino. Ah, senhor, da Amouage, como diz o Fred, da Amouage. Ai, Amouage. Beach Hut. Oh, esse perfume, pensa num perfume mais fresco, com muita hortelã. Não é aquele perfume cítrico, ele é diferenciado, um fundo amadeirado. Fixa muito. Eu ainda não tenho resenha do Beach Hut, que crime. Tem que gravar a resenha do Beach Hut da Amouage, que é maravilhoso. Esse aqui eu adquiri, comprei com o Anderson Moura do Mundo Perfume. É, eu paguei uns milzinhos aí, sabe aí, né? Então tá aqui, adoro esse perfume, gente, tem uns Swarovski show aqui, né? Eu tenho a versão feminina e masculina, eu amo essa versão masculina. Inclusive no final de semana, na virada da semana, né? Dessa semana passada pra essa semana, eu usei esse perfume, saí de manhã, voltei quase à noite pra casa e ainda tava sentindo o cheiro dele na roupa, até no dia seguinte tava o cheiro lá, maravilhoso. Gostei muito, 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 muito bom. Ai, Jesus. Vou dar um cheirinho aqui pra ele. Igual a Joaninha. Joaninha faz assim. Assim que ela cheira o perfume, ela faz uma suspiradinha. E agora, um perfume inspirado que eu gostei muito. E até... Agora esses dias estava um pouquinho mais de calor. Eu, gente, eu não gosto de usar perfume doce no calor, não, que me enjoa. Mas esse perfume eu não quis saber. Esses dias eu tava... Eu liguei um pouquinho de ar-condicionado, cara. E eu tava querendo, queria saber, eu tava usando ele. E eu tava usando coisa de 10 borrifadas. Gente, esse é aquele perfume que você passa 4 borrifadas, o bicho exala. Já até encomendei um frasco, porque eu tô louco com esse perfume. Que é o Itália. Gente, olha o meu frasco. Gente, isso aqui... Eu usei isso aqui em quê? Em 3 semanas. Eu comecei a usar esse perfume duas, 3 semanas. Foi 3 semanas que eu comecei a usar esse perfume. Gente, quem conhece o Itália... Da Jota Essência de La Vie, que é inspirado no Itálica da Zerjoff, sabe que isso daqui é uma bomba nuclear intercontinental. Isso aqui é uma bomba. Esse aqui é aquele perfume que você passa 4 borrifadas e você tá exalando. Tá passando 10. Caramelo gostoso e eu não tava me aguentando. E eu usei mesmo, não queria nem saber, tô apaixonado. Deixa na descrição do vídeo aí o site da Jota Essência de La Vie, tá, gente? Quem envia pra todo o Brasil. Eles ainda têm um cupom chamado Perfume, que dá 15% de desconto. Vai abaixar esse... Gente, eu vou falar. Vai abaixar por uns 10. Então, aproveita aí. Quem, né, quer aproveitar aí os 15%, tá? E um outro que eu resolvi reviver aí por esses dias. Eu, né, agora para esse final de semana, usando ele. Gostei, achei maravilhoso. Falei, já tinha usado ele uma vez, um dedo praticamente, uma semana. Eu gosto pra caramba, que é o Lumière da Nuancielo. Ai, gente. Esse daqui, na minha opinião, é o melhor perfume inspirado no Chuanchu tradicional feminino da Caroline Herrera. É o mais similar de todos. Ele é potente, ele é marcante, ele é fresco. Gente, eu tive que dar um frasco desse pra minha mãe, que minha mãe gosta, gostou. Elas, né, eu já contei a história quando eu gravei a resenha desse vídeo. Gente, o frasco da minha mãe tá aqui e ela já tá me cobrando do frasco. Gente, minha mãe é folgada, cara. Ela quer que eu. Ela não quer mais comprar perfumes, não. Entendeu? Aí você fala, Johnny, tadinha, sua mãe é folgada. Você tem um monte de perfume, dá pra ela. Não, minha mãe não quer o perfume que eu tenha. Minha mãe quer que eu vou lá e compre um perfume que ela quer e dê pra ela. Se fosse pra dar os perfumes que eu tenho pra minha mãe. Já dei milhares. Não, ela quer que eu vou lá e compre um pra ela. Gente, ela tem dinheiro, ela pode comprar, gente. Pelo amor de Deus. Pois é, mas eu visei minha mãe, agora eu vou ter que comprar perfume pra ela. Não tem jeito não, né? Então, eu vou comprar. Pode deixar, mãe, eu vou comprar pra você, tá? Você não é folgada, não. Te amo. Beijos, meu coração. Na descrição do vídeo tá o site da Nocielo, quem envia pra todo o Brasil. Eles têm cupom de 5% de desconto, chama desconto. Minha mãe adora esse Lumière e o Lovely. São os dois perfumes da Nocela que minha mãe mais ama. E agora um da Mahogany, que eu gosto bastante, eu gostei bastante. Tem uma pegada meio Aventus com um toquezinho de Sauvage, mas é um escarado, que eu adquiri com a vendedora Leidiane Guimarães, na descrição do vídeo. Tá aí, ela vende Mahogany, que é o Blue Scent. Tava sendo o meu cheirinho do dia a dia. Gente, ótimo cheirinho do dia a dia. Pra quem quer um perfume, falar, ah, eu não quero um contratipo
Não quero um contratipo aí do Sauvage. Quero que tenha uma vibe Sauvage, mas não seja um Sauvage. Gente, ele traz uma coisa que tem aquele frutado meio Aventus misturado com Sauvage, mas com mais almíscares. Imagina isso, um Sauvage misturado com Aventus mais almiscarado. Isso aqui, adorei. Perfume masculino, muito bom. Vai ter resenha em breve. Por último, e não menos importante, um que eu até gravei esses dias atrás, um top 10 melhores perfumes da Parfum. E eu tirei ele do cantinho, falei, gente, não tem resenha, esse perfume tem que gravar resenha. Aí tava usando mais ele aqui, que é o Lavender Intense, que é inspirado aí no Tom Ford, no Lavender Extreme, tá? Aquele prateadinho. Maravilhoso, amo. Deu pra ver que eu amo, né? Pensa na lavanda com fava tonka maravilhosa, tá aqui. Lavender Intense, da Parfum, gente. Na descrição do vídeo tá o site da Parfum, a Parfum envia pra todo o Brasil. Eles têm um cupom de desconto chamado Desconto. E fiquem antenados, tá tudo aí na descrição. Deixem nos comentários quais são os perfumes que vocês mais gostaram de usar, quais vocês gostam aqui do vídeo. Não vai embora agora. Dá uma maratonada, Denizinha, aqui nos meus vídeos. Dê aquele like, compartilhe. Um forte abraço a todos. Amo vocês. Até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Tchau, tchau.